Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. MR Peças. Rua Jornalista Livio Lopes, número 4665, bairro de Seu Arco Verde, Teresina, Piauí. Nós estamos num evento de BMX da modalidade Dart Jump. Estamos na região do Renascença, em Teresina. E o programa está começando agora. Caminhos e Trilhas. Então, no nosso primeiro BMX de Ancestral Dart Jump, Teresina, Piauí, hoje a gente tem piloto aqui de vários lugares do Brasil aí. De Ancestral, o que que significa? É um rolê qualquer com distribuição de brinde. Não importa quem é o melhor e quem é o pior, todo mundo ganha e se diverte. Como a pandemia chegou, a gente não pôde estar viajando, não pôde estar competindo. Então a gente fez esse encontrão, o primeiro de Ancestral BMX Dirt Jump. E veio pilotos aí do Pará, de São Luís, de Fortaleza. E a galera tá botando para arrepiar, muita manobra. A galera maior travadona devido à pandemia. Mas a galera se soltou legal. Tô gostando de ver. E a mudança de pista para cá? Então, a gente recebeu esse terreno, tivemos que ceder o outro para a prefeitura e a galera adorou, a galera de fora que já esteve andando na nossa outra pista e está andando aqui agora, adorou devido a pista já ser descida, aqui já ficar mais legal devido à descida, as manobras ficou mais da hora e a galera gostou muito. É um evento para a gente se divertir, né? No meio de uma pandemia dessa aí, a gente tem que trabalhar um pouco a mente e se divertir um pouco, para esquecer mais os problemas do dia a dia. Então o evento tá muito agradável, tá rolando muita manobra, o nível da galera tá muito alto e tá legal. Um evento bom, sabadão de sol quente aqui, Belo Robrão e Teresina. Muito bom mesmo, muito top. Patrocinadores, Trailers BMX, Sport Comunicação Visual, CCS Fotografia, DRB Bikes, BMX 20, 360 Fitness, Nike Acessórios, Central Bikes, Virtual BMX, BMX Bar, Trim BMX, Pride BMX Impact Bike, Eduardo Parque YouTube, MS Grimbos, Piloto Kelso Marapi Rubens, X, Flip, correndo aí, correto. Então aqui fez o negócio acontecer aqui, né?
correndo no talo. Isso aqui é o Jam Session, não é campeonato, galera. Lembrando, não é campeonato, é um grande encontro. Vou reto na primeira. Tentativa de 3-6 na segunda aí. Beleza. Agora, 3-6. Aí, ó. Do outro lado, Lobinho. Aê, Lobinho. Ó, 3-6, bonito, tá? Deu um whipzinho na segunda, valeu, cara. Um aqui de BMX aí, gente do Norte, Nordeste, aqui para Maranhão. Prepara o celular aí que agora vai sair manobra, viu? Piloto Ratão, nosso amigo organizador aí. Ô, Ratão. Que é fogo. Piloto Lobinho aí, ó. X, teu whip. Na 3, na 3. Toma teu whip. Lá vem o piloto Deco, deu a seta. O reto. Teu whip na segunda. Terceira. 3-6 na primeira, redondo. 3-6 na segunda, destrói, Renato. 3-6 para na terceira, menino. Piloto Daniel Ratão. Destrói, Rato. 3-6 são na base. Aqui no Frango Leste, o que está diferente é o distanciamento das mesas. E os garçons estão usando protetores faciais para melhor lhe proteger. O nosso atendimento continua o mesmo. A cerveja é super gelada. E o cardápio você já conhece. Frango Leste, sabor do Piauí. Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3. A Volkspuls Autopeças oferece o que há de melhor em atendimento e peças originais. Rua 13 de Maio, Tabuleta. O isolamento social tem sido um grande desafio para nós que construímos laços tão importantes através das interações sociais. Uma forma de amenizar as distâncias é através das nossas memórias afetivas, que mexem com as nossas emoções quando são resgatadas através de fotos, vídeos e músicas marcantes da nossa vida. Bateu aquela saudade de alguém? Faça um vídeo personalizado. Na hora de comprar sua bike, venha na MR Peças. Aqui você encontra as melhores marcas nacionais com o melhor custo-benefício. Temos uma grande variedade de equipamentos e acessórios, roupas, óculos, capacetes, transbikes. Dispomos de uma oficina especializada e um atendimento por quem realmente entende de bike. MR Peças, Rua Jornalista Lívio Lopes, número 4.665, Parque Ideal, Dirceu, Arco Verde.
Aquela, Kelsa, aquela. Backflip. Duas celebridades acabam de chegar aqui. Dois vovôs do BMX, cara. Os caras aí, ó, a gente só anda. Galera, eu sou aqui o Edneudo Mendes da Silva, mais conhecido entre a galera como Nego. Estamos aqui prestigiando o evento de Teresina. Eu vim de muito longe de Fortaleza para curtir esse evento, prestigiar, ver alguns amigos, se divertir um pouco. E o evento está sendo muito legal, estou sendo muito bem recebido pelos meus amigos aqui, que já está com um bom tempo que a gente não vê. E tudo, o Johnny, o Espanta, o nosso amigo ali também, o Ratão, que é o cara que organizou isso aqui tudo para a gente vir, se divertir, ter um momento de lazer, diversão, né? Sobre essa, tudo que tá acontecendo aí, sobre esse momento que o país está vivendo e tal. A gente tá tentando desopilar um pouco, todo mundo se protegendo de máscara. E é isso aí, galera. Vamos se divertir, BMX. Fortaleza tá na área, marcando presença aqui em Teresina. Piloto local de Teresina, Superman na primeira. Tecnohand, no foot. Flip retona, salva de palma aí pro John Lennon, menino. Organizador do evento. Voando reto, flipando também, menino. Piloto Ratão, irmão Maranhão. Truque drive na primeira, desbancando. Maristinho na segunda, flipando na terceira. Valeu. É que é assim aí, ó. No hand na 3. Na 3. Lombi, Planalto Uruguai, 3-6 na primeira. Deu hip na rampa 2. E o 3-6. Por isso que é chamado de Dart Jump. Salto sujo. Encerra. E aí, galera, meu nome é Diego Cabelo, vim de Fortaleza. Curti o evento aí com a galera de Teresina. Me divertindo bastante. Vamos que vamos. Valeu! A salva de palma aí pra galera, menino! Galinha! Oh! Eita! Rampa 2 e o 3-6 tem o índice. Tá ativo, galera! Palma vai dar 200 aí, a melhor volta aí! Piloto Kels! Kels tá só curtindo as rampas! Agradecer a todos aqui. Olá, Joé, Joé Bombado. Bora, Ratão. Flipa! Salva de palma aí. Renato. Diego Cabelo. Caralho, Diego Cabelo. Então, nosso atleta Diego Cabelo, diretamente de Fortaleza, Ceará, infelizmente teve uma lesão na primeira rampa. O nosso esporte é isso aí mesmo, tem disso, lesões, faz parte disso, para o esporte que não machuca. Mas é isso aí, BMX, tamo junto, é vida, mas infelizmente tem esses imprevistos aí de lesões, mas faz parte do nosso esporte. Hoje, graças a Deus, todo mundo bem. Só nosso amigo Cabelo que sofreu um acidente, mas coisa pouca. E aí hoje Marapa ficou com um brinde aí. Um amigo deu uma quantia de dinheiro aí pela melhor manobra. E amanhã tem mais, tem o sorteio da bike, da Riva. E amanhã animação, BMX, encontrar, isso aí. Valeu, galera. Até amanhã, até amanhã. Então, hoje é o segundo dia do evento, a galera tá numa expectativa grande aí, vai sair muita manobra, muita diversão, e vamos aí, vamos se divertir. Joleno, Rodolfo, aê Rodolfo! Flipando na terceira, valeu Rubens, tá bem Rubens!
chegando aí de Timon. Frango Leste está há mais de 20 anos servindo você e sua família com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrascos suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste, promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3. A Volkspuls Autopeças oferece o que há de melhor em atendimento e peças originais. Rua 13 de Maio, Tabuleta. Na hora de comprar sua bike, venha na MR Peças. Aqui você encontra as melhores marcas nacionais com o melhor custo-benefício. Temos uma grande variedade de equipamentos e acessórios. Roupas, óculos, capacetes, transbikes. Dispomos de uma oficina especializada e um atendimento por quem realmente entende de bike. MR Peças, Rua Jornalista Lívio Lopes, número 4.665, Parque Ideal, de seu Arco Verde.
Rubem Júnior, eu pratico o BMX Dirt há 3 anos, só que aí eu passei um ano e meio parado devido a uma lesão que eu tive no joelho, entendeu? Aí, devido à fisioterapia e tempo, que a gente se preocupa muito com os machucados da gente, aí a gente tem que dar um tempo para poder pegar, tipo como fosse conversar de novo, entendeu? Porque é um esporte muito bom e também perigoso, entendeu? Só que aí o que acontece? É muito difícil a gente andar todos os dias devido ao nosso trabalho. É diferente de outras pessoas que praticam essa modalidade, que anda todos os dias. E aí eles pegam muita manobra e aprendem mais rápido. E nós, a gente é casca grossa, que a gente pega mesmo. A gente trabalha tipo de segunda a sábado até meio-dia. A gente tem a partir do sábado e o domingo. Aí a gente aproveita o máximo que a gente pode, porque se a gente gosta do esporte e ficar botando desculpa, a gente só tem um dia para descansar, a gente não anda. Então, para quem ama mesmo, a gente se sacrifica mesmo para fazer o possível para poder andar, entendeu? E aí tá acontecendo esse evento aqui, vem muitas pessoas de fora e a gente não pode perder a oportunidade de estar junto com a galera também. Isso motiva muito as pessoas a andar mais ainda e ficar mais feliz. Isso é bom demais. Eu, graças a Deus, eu tenho outra modalidade também, que é o street, e tenho o street park. Esse aqui é outra modalidade, que é o dirt. Eu gosto muito desse. Porque esse aqui foi o começo, quando eu comecei a andar de bike, a primeira modalidade que eu aprendi a andar no BMX foi essa daqui. Aí depois foi o street, depois foi o street park, que tem manobra de rua e manobra de pista de cimento, que tem aqui em Teresina, na Piticabana. 3 metros, corrente, correto, back flip, backflip. Aí galera, Marcelo Ferpama, dando um apoio maior aqui no BMX aqui, cara que mexe com ferramentas aqui na Avenida Joaquim Nelson, aqui no nosso bairro, e sempre apoiando o BMX. Marcelo Ferpama sempre dando a força, fazendo acontecer. Flipando, 3,6 para espinha na base. Lembrando, galera, que não é campeonato, é um encontro de BMX. Piloto Grau, ele não é pra estar aí não, ele tá apelando. 3,6 na base, piloto Brau. Tá apelando, ele é daqui. Ele tá apelando, né? Vamos aí, Cancá, piloto Jonathan de Pereiras. Tem um 3D, tem um IP, eu quero ver quem vai ganhar. Então, a mesa é pra galera que tá iniciando no BMX. Ela não é a rampa com um buraco no meio. Justamente pra galera iniciar e daí tomar início pra vir pras rampas separadas, que é o chamado doble. Tudo parte daqui. Tendo a mesa, já é o pontapé inicial pra entrar no BMX. Voando a mesa, você vai voar os dobles. Não se preocupe que vai dar tudo certo. E agora o Adam Bike, no futeado. Valeu, Adam Bike. Detona, Adam Bike. Vai lá. Piloto aí também de Timon. O Timon é tudo na mesa, esse apelão. 3D Truck Drive. Cadê o Lobinho? Olha lá, galera, o Lobinho ganhando um pneu aí. Jogou 3D pro lado, 3D pro outro. Valeu, Lobinho. Salve de palma aí pro Lobinho, galera. Vamos. É o whip aí do piloto Lobinho. Toma teu whip! Flipando! Lembrando aqui que tudo está acontecendo. 3,6 até o whip. Pega, Lobinho, pega. Bora animar, galera. Eu quero ver manobra. Tem um quadro de R$1.500. A 3BMX está dando. Piloto Marapa aí, piloto Marapa. Celular. É aqui,
O cara anda. O cara come BMX, velho. Arnaldo Tribilique. Peguei, peguei. Vem aqui, Arnaldo. Sobe aqui. Vem, pré-histórico. Vem. Arnaldo, fica aí. Meu hippie. Correto. Toma, seu hippie. A chama de palma aí no pior do céu. Toma, teu whip! Lembrando as manobras de BMX são em inglês. O espanto manja dos inglês. Vem! Vem em volta e a igreja vai começar, galera. Olha o pastor da mesa aí, ó. Teu whip. Jogue água com a mesa, o Adam vai. Detona, pedala, pedala. Corrente, John Lennon. O vovô do BMX que ainda tá na ativa. Bad Flip! MZ Bikes, 3 BMX. Deu whip na primeira. Voou na segunda. Oh! Lembrando, ele quer jogar no Volteu Whip. Com a galera fazendo um trenzinho da alegria aí, ó. Flipando! Uou! Carai! Cerrou! Olha, galera, eu quero pedir a vocês. Eu tô em dúvida se eu dou um quadro pro Marapa ou pro David de Barra. Então eu quero ver. Não, quero. Cara, os caras machucaram. E aí? Eu quero ver. Marapa, dá um grito aí pro Marapa, ele vai ganhar o quadro. Eu, Marapa. Olha, ó. A salva de pau aí pro cara. O cara veio de longe. Valeu, Marapa. Tem uma paixão de alguma coisa, isso aqui eu tenho certeza que vai sair daí alguém apaixonado por esse esporte. E lembrando, o BMX eu tô vendo aqui que ele machuca, mas não machuca tão quanto a droga. E eu acho que aqui é o. Faz parte aí, né? Ao Lucas do som, do açaí, ao Caminhos e Trilhas, a galera de fora, foi show de bola o evento. Ao Atreles BMX, ao Marcelo Ferpama e todos que eu não estou lembrando aqui, ó. BMX! Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling, esporte radical aos seus pés. MR Peças, Rua Jornalista Livio Lopes, número 4665, bairro de Seu Arco Verde, Teresina, Piauí.